Meu nome é Edson e o que irei relatar aqui aconteceu no ano de 2020, quando eu estava com 20 anos. Eu moro no Rio Grande do Sul e sempre gostei de acampar, ter contato com a natureza. E em um certo dia, decidi ir acampar com a minha namorada em uma mata conhecida. Quando vou acampar, sempre ando com uma .40, por questão de segurança. E isso foi o que nos salvou naquela noite. Eu e minha namorada decidimos passar duas noites na mata. E quando chegamos, montamos a barraca a cerca de 20 metros de um rio, para ficar fácil de repor a água quando precisássemos. Por volta de 1 hora da manhã, escutei uns barulhos vindo da direção do rio. Na hora falei para minha namorada que devia ser algum animal, ou até mesmo um caçador, e que era melhor subirmos em uma árvore até termos certeza do que era. Com muito custo, consegui fazer a Tainá subir em cima da árvore, e eu subi em seguida com a minha pistola. Pouco tempo depois, começamos a sentir um forte cheiro de carniça, e em seguida, sai do meio da mata uma besta que parecia vir diretamente do inferno. A coisa era negra, com uns 2 metros de altura. E naquele momento, tampei a boca da minha namorada, pois tinha certeza que ela iria gritar. Sussurrei no ouvido dela que se ela gritasse, poderíamos acabar morrendo. Ela, tremendo de medo, me abraçou muito forte. Quase deixei a arma cair lá embaixo. A besta foi em direção à barraca e a rasgou com muita facilidade. De repente, aquele demônio começou a farejar o ar. E em seguida, conseguiu notar a nossa presença lá em cima. A coisa foi para debaixo da árvore. Aquele momento era minha chance. Sem pensar duas vezes, fiz 5 disparos naquela coisa. Acertei os olhos e as patas da besta. A coisa deu um grito de dor. Era um som simplesmente aterrorizante. Ela começou a correr mancando, batendo nas árvores, devido a estar com os olhos feridos. A coisa ia se afastando do acampamento, dando urros que a cada vez ficavam mais longe. Minha namorada e eu descemos da árvore, pegamos apenas nossas mochilas e saímos dali. Meu carro estava parado na beira da estrada, a cerca de uns 500 metros. Nunca mais fomos acampar novamente, e temos certeza que aquilo era um lobisomem. Boa noite. Existem inúmeros relatos sobre vultos, aparições e luzes,
seguindo veículos na rodovia Régis Bittencourt, a BR-116. E este relato é sobre um destes fatos. O que aconteceu comigo foi um fato assustador e sobrenatural, e até hoje não me esqueço daquele momento. Eu moro em Itapecerica da Serra, no estado do São Paulo, uma cidade bem vizinha da capital, uns 30 minutos de São Paulo até aqui. Mas eu trabalho na capital. Não só trabalho, sempre que saio para me divertir, eu vou para lá. Para ir e voltar, eu geralmente pego a rodovia Régis Bittencourt. Certa noite, em um sábado, eu estava com uns amigos em um barzinho de São Paulo, como geralmente nós fazemos. Quando deu umas 3 horas da manhã, eu resolvi voltar para casa. Por ser o único a morar em Itapecerica da Serra, como sempre, eu fui embora sozinho. A estrada estava bem vazia, um carro ou outro só passando. Logo depois de ter passado pela entrada de Embu das Artes, tinha um carro atrás de mim, que estava com o farol alto ligado. A luz estava refletindo do retrovisor, diretamente nos meus olhos. Eu desviei um pouco o olhar para mudar o retrovisor de posição, para a luz não pegar nos meus olhos. E quando eu olhei de volta para a estrada, tinha uma pessoa a alguns metros na minha frente. Tá certo que essa estrada passa por um trecho meio urbanizado, e sempre tem umas bestas que tentam atravessar a estrada em vez de usar alguma passarela. Mas sempre que eles fazem isso, eles saem correndo. Essa pessoa estava ali parada, olhando na minha direção. A primeira reação que eu tive foi pisar com tudo no freio e encolher a cabeça no banco, pois eu tinha certeza que ia pegar a pessoa. Só que a única coisa que eu senti foi o tranco do carro de trás batendo em mim. No que eu olhei para frente, nada. O vidro estava inteiro. A frente do carro estava inteira. Nada de errado. Eu saí do carro meio tonto da batida, do carro do cara de trás. E o cara do carro de trás já saiu nervoso perguntando se eu estava louco, qual era o meu problema e coisas do gênero. A frente do carro dele ficou toda amassada, assim como a traseira do meu carro. Mas a frente do meu carro não tinha nada. Eu comecei a olhar em volta, procurando onde a pessoa que estava lá tinha ido. Mas eu não achei ninguém. E a estrada até que tem uma iluminação decente. Eu falei pro cara do outro carro que se eu não tivesse brecado, iria ter atropelado alguém. Ele falou que não tinha ninguém na estrada, só eu e ele. E realmente, com a velocidade que eu estava, a cerca de 100 km por hora, não dava para ninguém sair tão rápido assim da frente do meu carro.
E mesmo tendo ido a um bar, eu não tinha bebido nada alcoólico. Eu não estava bêbado. Deu para ver direitinho a forma de uma pessoa, o rosto, a roupa, todos os detalhes. Não tinha como ter sido a reflexão da luz do cara de trás. E eu sei de uma coisa, a BR-116 é famosa por não ser uma estrada muito segura e estar cheia de histórias de atropelamento. E a única coisa que fica na minha cabeça é que aquilo que eu vi era o espírito de uma dessas pessoas que morreu atropelada na BR-116. Boa noite. Olá, meu nome é Jennifer, e logo de começo, já informo que eu sou um lobisomem, e vou contar a vocês um pouco sobre a minha maldição, tanto as partes boas, quanto as partes ruins disso tudo. Eu tenho 22 anos. Carrego essa maldição desde os meus 14. Vou contar sobre a minha primeira transformação, que aconteceu no meu aniversário. Eu morava com meu pai. Ele bebia muito e também tinha comportamentos estranhos. Era como se fosse um cigano. Ele bebeu tanto um certo dia, que nem se lembrou do meu aniversário. Isso me magoou um pouco, mas eu não falei nada. Meu pai não dormiu em casa naquela noite. Eu estava assistindo uns vídeos no meu celular, até que, de repente, senti uma sensação estranha. Meu corpo ficou muito quente e minha pele começou a esticar. Era muita dor. Eu sentia umas garras crescendo e minhas roupas se rasgando. Alguns dos meus ossos pareciam estar se quebrando. Pelos nasciam pelo meu corpo. Mas eu não era um lobisomem com tantos pelos. Mas os pelos tomavam conta do meu rosto e também das minhas pernas. Eu sentia uma força enorme e uma raiva que eu não sei de onde vinha. Depois disso, eu me tornei uma fera. Meus olhos eram amarelos, dentes muito grandes. E eu não sei como, mas eu tinha um total controle disso tudo. Havia uma mata no fundo da minha casa. Com muito medo e desesperada, sem saber o que estava acontecendo, eu corri para lá. Eu corria em uma velocidade inacreditável. Eu me alimentei de um carneiro do vizinho, por conta da sede de sangue. Mas em nenhum momento eu quis machucar humanos. Depois de comer, eu acabei desmaiando e caí no meio da mata. Acordei meio tonta
e algumas partes das minhas roupas estavam rasgadas. Eu voltei para casa já na forma humana. Eram umas 4:30 da manhã. Depois dessa transformação, eu fiquei totalmente em choque. E agora, irei falar as partes boas disso. Eu tinha a audição totalmente aguçada. Tinha muita força, muita velocidade e um corpo bem definido. Por isso, eu me destacava demais nas aulas extracurriculares. Eu tinha um namorado na escola. E minha manhã seguiu normalmente. Porém, no intervalo, eu vi o meu namorado de conversa com outra menina no banheiro. E aquilo me fez encher de ódio. Eu parti para cima dos dois com tanta força. Peguei a menina pelo pescoço e a joguei no chão. Empurrei o meu namorado a ponto dele bater na parede. E os dois caíram desmaiados. Eu me olhei no espelho e vi os meus olhos brilharem com a cor amarelada. Eu saí correndo de lá, pulei o muro da escola e corri em direção à minha casa. Cheguei e entrei debaixo do chuveiro e tentei me acalmar. Graças a Deus eu consegui. Por um lado eu estava feliz por ter feito aquilo com aquela menina e com o meu namorado. Foi então que eu resolvi pesquisar sobre a licantropia e descobri tudo sobre isso. Eu fui me acostumando e tentando controlar a minha raiva. Eu não me transformava em luas cheias, somente se eu quisesse, pois eu já havia conseguido ter o controle daquela maldição. Até hoje eu não sei o porquê me transformo nessa coisa. Não sei se tem alguma coisa a ver com o meu pai, ou com a minha mãe, ou se foi qualquer outra pessoa que colocou essa coisa dentro de mim. Mas depois que aprendi a controlar, tudo ficou melhor. Hoje tenho 22 anos. Não posso revelar a minha localização para a minha própria segurança. E hoje em dia não moro mais no mesmo lugar. Pois até os meus 18 anos, a minha vida foi um inferno por causa do meu pai. Aconteceram algumas coisas entre ele e eu que prefiro não relatar para vocês. E hoje em dia, raramente eu me transformo nessa besta. Boa noite. Olá, meu nome é José Carlos, tenho 62 anos. O que vou relatar aqui aconteceu no ano de 2003. Eu moro na minha fazenda, no interior de Minas Gerais, perto de uma cidade chamada Boa Esperança. Eu tenho muitos parentes que tenho bastante contato, sobrinhos
irmãos, entre outros parentes dos meus pais. Mas em contrapartida, infelizmente, eu perdi meus pais muito cedo. Eu estava com apenas 23 anos quando meus pais partiram. Felizmente, eles me deixaram essa fazenda de herança. E infelizmente, não tive esposa nem filhos, por opção minha, que me arrependo às vezes, por me sentir um pouco solitário. Meus 5 irmãos saíram daqui da fazenda cedo para a cidade. Se casaram e tiveram seus filhos. E depois da morte dos meus pais, negociamos entre nós em eu ficar com a fazenda, já que eu gostava e sabia lidar com isso tudo. Eles ficaram com outras coisas que nossos pais nos deixaram. Naquele tempo, na década de 2000, eu já tinha sobrinhos adolescentes que eu tinha bastante amizade. E por conta disso, eles sempre vinham na fazenda me visitar, passar finais de semanas e também temporadas. Já fazia um bom tempo que corria um boato nessas bandas de que um lobisomem estava rondando por aqui. Mas não pelo fato de alguém já o ter visto, mas sim pelo fato de terem aparecido animais mortos em situações suspeitas. E eu, às vezes, escutava barulhos estranhos de fora da minha casa durante as madrugadas. Passos, rosnados, mas eu nunca me atrevi a ir lá fora verificar do que realmente se tratava. Meus sobrinhos e irmãos já sabiam desses boatos e do que eu relatava escutar fora da casa às vezes. Em um certo dia, eu fui para a cidade para a casa de um dos meus irmãos, para visitá-lo. Enquanto eu estava lá, o meu sobrinho, que era seu filho e tinha 16 anos de idade, me pediu para ir para a fazenda comigo. Combinamos tudo e saímos da casa do meu irmão por volta das 7 horas da noite. Estávamos na minha caminhonete. Eram umas 2 horas de viagem. Quando estávamos quase chegando na minha fazenda, já beirava 10 horas da noite. Faltando cerca de 1 quilômetro para chegar, avistamos uns homens na estrada, com espingardas. Em primeiro momento, eu fiquei com receio de me aproximar. Eram 4 pessoas, mas depois de olhar direito, eu vi que eu conhecia os 4. Eram outros fazendeiros que moravam nas proximidades e era de inteira confiança. Eu parei a caminhonete e pedi ao meu sobrinho que aguardasse dentro dela, enquanto eu ia lá fora conversar com os homens para ver o que estava acontecendo. Sem fazer rodeios, eles disseram que estavam à caça daquela besta, pois há pouco tempo atrás, uma vaca de um deles havia sido completamente destroçada por alguma coisa. Eu fiquei muito receoso com toda aquela história, mas não iria participar daquilo. Fiquei ali uns 2 minutinhos com eles. Apenas desejei sorte. Entrei em minha caminhonete
e meu sobrinho e eu continuamos o percurso. Quando chegamos, por ser tarde, entramos e eu tranquei tudo, portas e janelas. Afinal, eu estava assustado com o que tinha acabado de acontecer. E meu sobrinho também. Fomos jantar e assistir televisão. E por volta de meia-noite, eu fui dormir, enquanto meu sobrinho continuou a assistir um filme na sala, já que ele tinha o costume de dormir tarde e eu cedo. Por volta de umas 3 horas da madrugada, meu sobrinho chega na porta do meu quarto e começa a sussurrar meu nome me chamando. Eu levantei assustado, perguntando o que estava acontecendo. E ele me disse que tinha alguma coisa lá fora. Estava escutando passos e uns barulhos muito estranhos. Fomos até a sala e ficamos em silêncio, tentando escutar alguma coisa. E novamente, eu escutei os mesmos sons que eu escutava às vezes quando estava sozinho em casa. Aquilo já juntou com o que tínhamos presenciado mais cedo na estrada. E ficamos os dois muito assustados. Eu rapidamente peguei meu revólver que eu deixava perto da minha cama. Até que, de repente, aqueles sons começaram a ficar mais altos. Seja lá o que fosse aquilo, estava bem ao lado da casa. E eu cometi um erro naquele momento. Fiquei com medo de não fazer nada. E meu sobrinho sair contando para o meu irmão que eu estava com medo e não saí lá fora. Foi então que, em um momento de impulso, eu mandei que meu sobrinho se afastasse da porta, pois eu iria abri-la e ir até lá fora. Destranquei a porta e saí com um revólver em punho, pronto para atirar no que quer que fosse. Mas, para minha sorte, pelo menos naquele momento, não havia nada ali. Eu olhei para todos os lados e nada. Achei que era melhor eu voltar. O que eu queria, eu já tinha conseguido. Mostrei para o meu sobrinho que o tio dele não era nenhum covarde. E se eu me afastasse mais da casa para procurar aquilo, poderia acabar me dando muito mal, ainda mais no escuro. Quando eu me virei para voltar para dentro de casa, eu escuto um rosnado. E como se não bastasse escutar aquele som horripilante, eu vejo uma sombra na parede da casa. Eu não podia acreditar no que eu estava vendo. Mesmo vendo apenas uma sombra, eu tinha certeza do que era aquilo. Naquele momento, eu me virei para trás atirando. Descarreguei o revólver naquela coisa.
Aquilo deu um urro de dor ensurdecedor. Eu aproveitei esse momento e corri para dentro e tranquei a porta. Fui desesperado até o quarto carregar a arma novamente. Pensei que aquela besta iria tentar arrombar a porta. Dito e feito, enquanto eu estava no quarto recarregando a arma, eu escuto aquela coisa dando uma forte patada na porta. Meu sobrinho já estava desesperado, mas com a graça de Deus, aquele monstro deu apenas uma patada e desistiu. E poucos segundos depois, escutamos os passos daquela coisa se embrenhando no meio do mato. Ficamos meu sobrinho e eu o resto da noite ali na sala acordados, e eu com a arma na mão. Os outros fazendeiros caçadores, quando souberam dessa história, tiveram mais garra ainda para caçar aquilo. Mas não sei como, até hoje, ninguém conseguiu pegar aquela besta. Ou se pegou, não contou para ninguém. E eu, todas as noites quando vou dormir, rezo para aquela coisa nunca mais aparecer por aqui. Boa noite. Olá, eu sou um pastor e vou me identificar como Pastor Alencar, que é o meu sobrenome. Eu tenho 43 anos, moro na cidade de Santa Bárbara do Oeste, no interior. Eu faço trabalho de evangelismo, mas nunca pensei que um dia fosse passar por uma noite terrível como aquela. Eu fui vítima daquele demônio vestido de cachorro. Há 2 semanas atrás, eu tive um sonho onde o Senhor me deu uma revelação. E nesse sonho, eu via um cachorro grande e preto que saía de dentro de uma casa e corria atrás de mim. Corria atrás também de outras pessoas que estavam comigo. Mas nesse sonho, o Senhor enviava um homem e me salvava daquele cachorro feroz e o matava. Alguns dias depois, eu fui chamado pelo pastor presidente para fazer um trabalho de evangelismo na cidade de São João da Boa Vista, interior de São Paulo. Uma cidade bonita, com uma população com cerca de 90 mil pessoas. E como meu trabalho é pregar a Jesus Cristo, eu fui com mais 3 irmãos. Lá nessa cidade, tem uma igreja que faz parte do nosso ministério. E eu encontrei com alguns irmãos que eu conhecia naquele lugar. Eu cheguei no sábado de manhã. E o trabalho de evangelismo seria feito no sítio. E fomos até a casa de uma irmã, que fica a uns 25 quilômetros da cidade. E lá, ela explicou que iríamos fazer um culto na casa dela no domingo à noite. E no domingo de manhã, eu e os 3 irmãos e a irmã iríamos sair para evangelizar e convidar o povo daquele lugar
para assistir o culto no domingo à noite, que seria às 7 horas. Naquela noite, apareceu um homem chamado Dani Mota. Ele morava ali perto. Um homem do bem, trabalhador e alegre com as pessoas. Todos gostavam dele. Então ficamos até tarde conversando com ele. No outro dia, ao passarmos de frente à casa de um homem chamado Venâncio, eu bati palmas e ninguém saiu. Chamei de novo e então ele apareceu na porta. Ele olhou e eu expliquei que estávamos ali evangelizando e se ele poderia nos receber. Mas ele fechou a porta na nossa cara e não saiu. Então seguimos em frente. Quando chegamos na casa de Dani Mota, eu falei sobre aquele homem chamado Venâncio e o que tinha acontecido. E então ela nos disse que aquele homem precisava muito de oração, pois ele era muito estranho. E que alguns dias atrás, algumas das criações do vizinho amanheceram mortas, todas estraçalhadas. E que em seguida, aquele homem chamado Venâncio foi encontrado apagado perto de sua casa e estava nu. Eu disse para Dani que Jesus veio para salvar os perdidos. E meu trabalho era pregar a palavra. A noite chegou. As pessoas que tínhamos chamado, todas compareceram, menos Dani Mota e sua família. Achei aquilo estranho. E então começamos o culto. Quando acabamos, o irmão que veio nos buscar disse para passarmos na casa de Dani Mota para saber o que havia acontecido. Tínhamos que passar na frente da casa do Venâncio para chegar até lá. E quando passamos, um de nossos irmãos que estava no banco de trás viu um cachorro negro e grande saindo do lado da casa e pulou a cerca. Aquela coisa começou a correr atrás do carro e todos nós, inclusive o motorista, nos desesperamos. O motorista começou a acelerar o carro, mas aquela coisa era muito rápida. Conseguiu alcançar o carro e deu uma forte patada que o fez balançar. Naquele momento, passava um filme na minha cabeça. Eu não queria acreditar que aquilo pudesse estar acontecendo. Até que de repente, o irmão que estava dirigindo perde o controle do carro e bate em uma cerca de arame. Naquele momento, pensei que fosse o nosso fim. Até que de repente, começamos a escutar alguns barulhos de tiros. Foi então que aquela coisa deu um berro terrível que ainda está na minha cabeça até hoje. Parecia ser um som que vinha do próprio inferno. Aquela coisa ainda tentou avançar em direção do homem que estava tirando. Os faróis do carro ficaram de frente para a estrada. E vimos aquela coisa passando de frente os faróis, levando tiros e correndo. E neste momento, todos pudemos ver como aquilo era horrível.
Era um cachorro negro, com patas longas e pernas quebradas, e corria em pé como um ser humano. Quando vamos ver quem era o atirador, era Dani Mota. E começou a explicar que não foi ao culto, pois algumas criações de um outro vizinho tinham sido mortas por aquela criatura. E o vizinho pediu ajuda para encontrar o animal responsável por aquilo. Dani Mota nos levou para sua casa e por lá passamos a noite. Mas ninguém conseguiu dormir. No outro dia, fomos embora bem cedo. E ao que consta, aquela besta não morreu. E aquele homem chamado Venásio também continua vivo, vivendo estranhamente sozinho em sua casa. Com certeza, se transformando nas noites de lua cheia. Boa noite.